Galera, quem foi que fez o dever de casa hoje? Eu não! Pois já tem um caderno cheio de respostas. E sua cara de bolacha? Cala a boca, senão você vai se ver comigo. Boa tarde, crianças. Boa tarde. Parabéns, gostei muito da organização de vocês hoje. Porém, hoje é prova, lápis e borracha em cima da mesa. Ei, nerd, passa a cola aí. Ei, pivete, passa a cola aí, que não vou te pegar na hora do recreio. Não, a mesma capacidade que eu tenho de estudar, você tem. Rapaziada, eu acho que nem todos vocês conseguiram pegar a cola daquele nerdzinho. Mas hoje no recreio, vamos dar uma lição nele. Não é só aquele nerdzinho, mas como aquela baleia, que não é nem é da nossa sala, que fica se achando a advogada dele. Ela fica mexendo no nariz onde que não é chamada. João, os meninos querem te bater, porque você não passou a cola pra eles, e eles já estão vindo. Como assim, Larissa? Mesmo que eu não tenha passado a cola pra ele, nós somos capazes. A mesma capacidade que eu tenho de estudar, ele também tem. Calma, João. Eu já tenho uma ideia. O único jeito da gente resolver isso é dando uma lição de moral pra eles. E agora? Nerdinho se acha muito na sala. É o inteligentezinho da sala, prefiro da professora. Não quis passar a cola pra gente, agora ele vai ter o que merece. Bora lá. Mais. Parem! Vocês não vão bater nele. Quem você pensa que é? Você se acha advogada dele? Olha, gente. Ela tava sempre comendo. Ela é tão gordinha. Sai da frente. Garoto nerd, não quis passar a cola pra gente na sala? Eu vou refrescar um pouco em sua mente, pra ver que você fica mais esperto. Nerdzinho, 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 nerdzinho. Nerdzinho, nerdzinho. Nerdzinho, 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 nerdzinho. Chega! Mundo dá voltas! Isso não vai ficar assim! Nerdzinho, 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 nerdzinho. Acorda, irmão! Acorda, João! Não!
Irmão, eles vão me bater, eles não gostam de mim porque eu sou inteligente. Mas eu sei que nós somos capazes. Promete que você vai me defender? Prometo. João Vitor, você não tá desse jeito, menino. Você vai chegar atrasado na escola. Cadê seu uniforme? Arruma esse cabelo, menino. Não, mamãe, por favor, a senhora não gosta do meu irmão, não leva ele pra escola hoje, por favor. Solta, menino. Olha, você quer ficar burro? Os livros que tem pra gente ler pode fazer a gente imaginar histórias. Bora, João Vitor. Não tem esse negócio, não. Você tem que ficar na escola assim. Olha, eu tô atrasada. Fica com Deus. Vai, tchau. Vai logo, menino. A leitura é de suma importância para nossas vidas. Todos nós somos capazes de ser inteligentes. E que também todos nós somos iguais. Nós somos capazes! Vocês não podem falar assim com ele! Amigo, que tal a gente gritar para todo mundo ouvir que nós somos capazes? Quantas crianças, adolescentes ou até mesmo adultos sofrem algum tipo de preconceito? Seja negro, seja branco, seja gordinho, seja magrinho, seja cadeirante, seja inteligente ou não. Todos nós somos iguais. Então, você que está assistindo, diga não para o bullying. Todos nós somos capazes.